tem para continuar sorrindo, de cabeça erguida e acreditando que está no caminho correto. E tendo agora um prefeito que irá nos substituir, que irá nos ajudar, que irá nos contribuir com as suas opiniões, com as suas ideias, com o seu grupo de meninas, para a gente, claro, você que coordena tudo, é de extrema importância, porque Caxias só tem que ajudar cada vez mais. Nesse momento, eu aqui, quem vem sou eu. Mas para de um momento como esse, tenho certeza que na função de gestor público, eu sei que muitos queriam estar aqui. Porque é um momento ímpar na vida da gente. A vida é feita de momentos para a gente poder contar essa história do passado, no futuro e no presente. E contar essa história sabendo que tive a oportunidade de ter uma grande pessoa, de ter grandes mulheres do meu lado, fazendo parte desse governo, que me passa perdão para os homens, como é o Chiquinho, como é o Murilo, como é o Arthur, como é o vários secretários aqui, é o Luiz, como é o vários secretários, João Tanque Heróis, Lúcio, e se esqueci, me desculpe, mas é o momento das mulheres. O momento é de extrema importância das mulheres. Temos que saber reconhecer esse papel. Temos que saber reconhecer que o papel da mulher gradativamente está cada vez maior na nossa sociedade. Mas também a responsabilidade das mulheres aumentam cada vez mais, porque faz ser cobrada cada vez mais. Mas quero que entendam que vocês têm compromisso, que vocês têm capacidade para separar tudo isso, o joio do trigo, e para conduzir essa cidade. Não tenho nem aqui uma vergonha de dizer que ser conduzido pela mulher, para mim é um prazer. Estar do lado de vocês, para mim, é sinal de ficar envaidecido. Eu sempre digo nos compromissos que eu tenho, que se trata do sexo feminino, de um ditado que dizia que atrás do grande homem tem a grande mulher. Eu digo que não, que atrás do grande homem, do lado do grande homem, direito e esquerdo, na frente, tem que ter grandes mulheres. E aqui eu estava diante de vocês, separado de vocês, tenho certeza, né, Paulinho, que Caxias está entregue em boas mãos. Parabéns a vocês, mulheres, parabéns, senhoras secretárias, coordenadoras, parabéns a todos, parabéns especial à nossa prefeita, com esse sorriso lindo. Eu tenho certeza, só não quero que me escute a prefeitura, que vai me tomar minha reeleição. Eu só isso que como esse, não tem como não convencer, não é verdade? Parabéns, eu peço aqui, é para esse grupo de meninas desempenhar o papel aqui de repórter, desempenhar o papel, mas esse é o papel de prefeito, que mais sabe, cerimonialista, que está dando tudo lá, o que mais fez aqui? Secretaria de Cultura, tomou o lugar do Arthur, a lascada tudo. Sexta-feira vai ter um. Olha, eu estou doido para substituir o secretário de Caxias. Então, se prepara, viu? Desde parabéns, mas eu quero pedir uma salva de palmas. Não para mim, não para o secretário, mas para a Marisa que é aqui. Parabéns. E essa fase é a original, viu? Essa fase é a que eu fui empossado. Tá vendo? Estou sempre puxado aqui a orelha. Seu prefeito não é aqui, não, é na frente da mesa. Bora, bora. Tá vendo? Estou sendo puxado. Aí, obrigado, seu mãe. Essa faixa é a mesma que eu fui empossado, é a faixa original. Que eu vou entregar aqui. E entrego satisfeito. Entrego com orgulho, entrego muito feliz por saber que está sendo entregue a sua mão, Maísa. Parabéns, parabéns ao seu pai, que deu a educação que você tem hoje, ao seu pai que trabalha diuturnamente para manter os filhos que tem, para manter a menina como é o caso da Maísa. Parabéns, deixa eu impostar ela aqui. Thank you.